Vamos conhecer agora uma paróquia do interior do estado do Rio de Janeiro, localizada às margens do Rio Itabapuana, em Bom Jesus do Itabapuana, pertencente à Administração Apostólica Pessoal São João Maria Vianney. O nome, Paróquia do Senhor Bom Jesus Crucificado e do Imaculado Coração de Maria. No dia 28 de julho de 1990, chega à cidade um sacerdote chamado Padre José Paulo Vieira para auxiliar Monsenhor Francisco Apoliano, então pároco, presidente e cofundador do Abrigo dos Velhos José Lima. De lá para cá, a pacata cidade começou a criar outras formas, principalmente no quesito espiritual. As santas missas assistidas pelos fiéis passaram ao longo do tempo de apenas obrigação para devoção. Nestes últimos 14 anos, a paróquia cresceu consideravelmente na formação espiritual. Se antes a Santa Missa Dominical, com duração de uma hora, já entediava boa parte do povo, hoje um pontifical de 3 horas afervora mais e mais o zelo dos fiéis. Isso se deve ao incansável trabalho do pároco Padre José Paulo Vieira e do vigário paroquial Padre Marco Antônio Pinheiro Areias, uma continuação dos apostolados de Monsenhor Francisco. Hoje, a paróquia conta com 19 capelas nas zonas rurais. As capelas são construídas ou reformadas com a ajuda da matriz, mas todo esforço, oração e dedicação do povo local transforma um ambiente modesto num belíssimo monumento, digno de receber o Rei dos Reis. Nos últimos 14 anos foram construídas 6 capelas e todas as outras sofreram alguma reforma ou estão em fase de acabamento. Em agosto de 2003, em sua primeira visita pastoral à paróquia, Dom Fernando Areias e Fã, digníssimo administrador apostólico, visitou algumas dessas capelas, celebrando, atendendo os fiéis e verificando se estava tudo em ordem. O desafio maior que Padre José Paulo teve que enfrentar foi a construção da matriz do Senhor Bom Jesus Crucificado e do Imaculado Coração de Maria. Numa época em que o poder aquisitivo era ainda inferior ao de hoje, Padre José Paulo reuniu forças suficientes para, no dia 2 de fevereiro de 1993, dia de Nossa Senhora das Candeias, aos olhares de um pequeno grupo de fiéis, vencer o terreno em frente ao Abrigo dos Velhos José Lima, local que mais tarde elevaria a maior igreja da administração apostólica. Uma obra para ficar na história de Bom Jesus e região. Uma obra que levaria anos e anos para ser concluída. Uma obra exemplo de oração, união e determinação. Cada tijolo sobreposto na construção é fruto de todo um trabalho dos fiéis da paróquia. Cada centavo recebido é multiplicado milagrosamente para a realização dessa magnitude incalculável. Uma igreja orgulho de cada paroquiano que, com muita luta e dedicação, trabalha para o bem comum e para a maior glória de Deus. Prévia de como vai ficar a igreja é a Capela do Santíssimo, onde se encontra também dois vitrais doados pelo casal Pedro e Teresa Braga. E nós tivemos a felicidade de poder ajudar com os vitrais da Capela do Santíssimo. E a Capela do Santíssimo é onde reside, onde está guardado o Santíssimo Sacramento do altar. E a fé nos faz ficar muito felizes de ter colaborado justamente com os vitrais da Capela do Santíssimo. A causa porque foi pensada em fazer essa igreja
foi uma necessidade. Primeiro, que com o crescimento do movimento da paróquia, número de pessoas, de comunhões, de casamentos, batizados, primeiras comunhões, eram muito crescentes. Então, a Capela do Abrigo tornou-se incapaz, mesmo colocando mais um horário de missa. E também a reclamação constante, porque os fiéis que ficavam por lá de fora, 50%, não estavam ficando assim contentes, satisfeitos, sentindo mesmo uma necessidade espiritual. E não para por aí. As obras de assistência social que a paróquia realiza vêm formando o povo para a necessidade da ajuda, não só de ajuda material como trabalho voluntário. Fundado há 34 anos pelo saudoso e grande benfeitor Seu José Borges de Lima, o Abrigo de Velhos abriga hoje 80 idosos. O governo contribui não mais que R$ 2,00 por mês para cada velhinho. Por isso, qualquer doação contribui para oferecer um ambiente familiar em que o idoso possa ser ouvido, acolhido e valorizado. Já passaram nesse abrigo chamado de Abrigo dos Velhos José Lima mais de 350 idosos. Caridade e proteção ao idoso. Poder ajudar o próximo é uma satisfação imensa. E o abrigo nos dá essa grande oportunidade de compartilharmos com os velhinhos essa caridade. Aqui vivem esses idosos num ambiente tranquilo, num clima de segurança, de compreensão e de alegria. Isso porque eles são tratados como se fosse o próprio Nosso Senhor Jesus Cristo. Deixai vir a mim as criancinhas, porque delas é o reino dos céus. Esse é o mais recente trabalho da paróquia. Inaugurado em setembro de 2003, na cidade vizinha em Bom Jesus do Norte, em uma comunidade muito necessitada, o Centro de Educação Infantil Almir Alvarenga Borges, incluindo creche e pré-escola, atende 85 crianças no horário das 7 às 16h30, com o objetivo de livrar essas crianças do mundo da marginalidade e das drogas. A paróquia possui ainda 3 escolas. Escola Santa Maria, em Santa Maria de Campos, com ensino até a 6ª série, Escola São Geraldo Magela no Cachoeirão, com ensino até a 7ª série, e o Colégio Maria da Conceição Batista de Oliveira, dividido em 3 prédios na cidade. Fundado há 19 anos sob o patrocínio do Sagrado Coração de Jesus, o Colégio Maria da Conceição Batista de Oliveira abrange hoje 400 alunos, desde a educação infantil até o ensino médio. O colégio conta com bons professores e, além da formação cultural, procuram formar a infância e a juventude para serem leais cristãos capacitados eficazmente para cumprirem seus deveres. Muitos dos alunos que por aqui passaram já enfrentam as universidades com bom desempenho. Eis o lema: o ensino levado a sério. A paróquia não seria a mesma sem o auxílio da Associação Imaculado Coração de Maria e São Miguel Arcanjo, um convento de freiras que tem como carisma viver e propagar a devoção ao Imaculado Coração de Maria através das obras espirituais e corporais. E agora também em fase de formação, um Carmelo com 2 carmelitas, para orar, trabalhar e imolar-se pelas almas e pela santificação dos sacerdotes. 2 das principais ajudas da população à paróquia destacam-se a Procissão da Caridade e o Bingo de Carro Zero e Usado. A procissão é chamada de Caridade porque nesse dia, 22 de agosto, comemora-se o aniversário do Abrigo dos Velhos José Lima. Então os fiéis levam na procissão mantimentos para doação à Casa de Caridade. Todo mês é realizado um bingo de carro usado ou novo, movimentando a cidade e estimulando a participação de todos, além de quermesses, almoços beneficentes e outras atividades.
pessoa brinca comigo, eu também brinco com eles. Para mim, tudo aqui, uma família só, tudo para o mesmo fim, que é ajudar a igreja, né? Apostolar, agradar, né? E estou ajudando a igreja. Deus, quando começou aqui no Abril, sempre eu vendo, eu ajudo, eu marco. É uma coisa até muito pouca que a gente faz para a igreja. O que a gente pudesse fazer para a igreja, ainda é pouco. Porque vender bingo não tem nada para fazer dia de domingo. Então, passa tempo muito bom. Eu acho que vender bingo é um trabalho bom, porque você ajuda a igreja e ganha no céu. Que eu venda por amor a Deus, achando que eu tenho a obrigação de trabalhar para Deus. Todo ano depois que eu faço o retiro, eu principalmente me senti muito bem espiritualmente, cresci espiritualmente. Minha esposa fez retiro também, cresceu espiritualmente. Na comunidade, muitas crianças fizeram a primeira comunhão, tivemos bons catequistas, irmãs dando aula de catecismo, para nós foi maravilhoso. Todo o cuidado que Padre José Paulo Vieira tem demonstrado para a paróquia em adquirir os melhores paramentos, os melhores objetos sagrados, orgulha cada paroquiano de pertencer à paróquia. Os pequenos cuidados para com a religião, os sacramentos, as cerimônias, o ensino religioso, a liturgia e principalmente para com o Santo Sacrifício da Missa, que é o centro da religião católica, enriquece-nos cada vez mais a nossa vida espiritual. Aprovado o armário dos Santos Olhos e as relíquias. E com muito bom gosto, muito bem feito. Eu pensei no gótico porque nós temos aqui no Brasil muita dissipação. Somos muito fáceis em distrair. E por isso mesmo eu pensei em construir uma igreja que tivesse um estilo que ajudasse o homem a voltar para a oração. Concentrar em Deus. Chegar na igreja, ter vontade de rezar. Por isso eu pensei no estilo simples, mas no estilo que levasse a pessoa a ter fé. O gótico, na sua profundidade, na sua longitude, latitude, altitude, leva o homem a lembrar da grandeza de Deus e da nossa pequenez. Quer dizer, por que esse teto tão alto e a gente tão pequenininho? Deus é grande, nos protege, nos acolhe, né? E apesar de ser tão grande, Deus não esquece de nenhum dos mínimos, do menorzinho da humanidade.